Estamos aqui nesse momento agora, diante da imagem do Amantíssimo Coração de São José, o seu puro, santíssimo, castíssimo coração em suas mãos, explodindo em chamas de amor por nós. A imagem linda de São José, que está aqui exposta aqui na sua fonte milagrosa, que foi tocada por ele e por Nossa Senhora. Uma fonte que aconteceu já muitos milagres aqui nessa fonte. Olha a fonte de São José. Aqui está a fonte. Água santa que cura de muitos males, né? Espiritual e também do corpo. Fonte de graças de São José. Fonte de São José. Linda fonte de São José. Onde verdadeiramente tem acontecido muitas graças, muitos milagres, muitas curas e bênçãos do coração paternal de São José. Essa fonte fica aqui localizada no Santuário das Aparições de Jacareí, São Paulo, Brasil, onde verdadeiramente o céu toca a terra. Fonte de graças de São José. Algumas peregrinas aqui estão rezando para São José, fazendo suas orações. Um lugar maravilhoso, muito verde. Vocês podem ouvir aqui o barulho da água. Essa água maravilhosa, onde muitos peregrinos já alcançaram a cura e a graça aqui. E vocês podem até ver refletido na fonte de São José uma cruz, ó. Uma perfeita cruz. Olha só, uma perfeita cruz na fonte de São José. Uma cruz perfeita. Perfeita, uma cruz dentro do lago da fonte de São José, refletido do céu, né? Eu vou tentar filmar essa cruz para vocês aqui, ó. Perfeitamente uma cruz na fonte de São José. Eu filmei para vocês verem. Ali está a cruz, né? Que ela refletiu aqui, filmando aqui a fonte. Ela apareceu refletida na água milagrosa da fonte de São José. As pessoas se banham nessa água e alcançam muitas graças, muitas curas de muitos males, espiritual e também corporal. Nas aparições de Jacareí, verdadeiramente o céu toca a terra. Por meio do vidente Marcos Tadeu Teixeira, que vê Nossa Senhora Rainha e Mensageira da Paz já há 28 anos. Desde 1991.